Tudo pronto? Atenção, foi dada a partida para a Breeders' Cup Filly Mary Tour de 2021, prova de grupo 1. Vai tomar a ponta, Gong to Vegas aqui por dentro, na manda para Pocket Square, número 2 em segundo, lá por fora, Turgidia, Dog Tag agarrado em terceiro, Love is Only You, lá por fora, japonês em quarto, linha 2 do Michael B. Table, cara branca, correndo Love por dentro, insiste por dentro, da Judmon, correndo a Canela, tomou a quinta colocação, a Canela, Love correndo, insiste, Ruginho em sétimo, Maldade em oitavo, Queen Supreme em nono, mais Sister Night em décimo, depois Ocean Road em último, corre Warlike Gods, pegam a reta na sua primeira passagem da ponta, Going to Vegas, mantendo o correnteiro, Dog Tag em segundo, Pocket Square, em terceiro, Love's Only, corre em quarto, Love correndo em quinto, por dentro a Canela, correndo em sexto, em sétimo ao Daring, em oitavo, correndo a Rugi, cruzando o espelho na sua primeira passagem da ponta, Going to Vegas, um correnteiro, Dog Tag em segundo, Pocket Square em terceiro, Love mais aberta que todas elas, corre em quarto, e Love Zon Liu em quinta, Canela por dentro em sexto, Rugi em sétimo, Aldaria correndo em oitavo, Queen Supreme em nono, Jean Rude em décimo, último quarto, War Like Gods. E a ponteira é a Gang to Vegas, mantendo um correnteiro. Em segundo, Dog Tag. Em terceiro, Pocket Square. Em quarto, a Canela. Em quinto, Love's Only You. Em sexto, Love. Vão pegando a reta aposta. Na ponta, Gang to Vegas. Um na manta. Em segundo, corre a 11, Dog Tag. Em terceiro, correndo a 2, Pocket Square. Em quarto, a 3, a Canela. Depois vai Love's Only You, a número 8. Também a 12, é Love. A 12, Aldaria. A 4, Rugir. A 10, Ocean Hood progredindo. War Like Gods lá para fora. Depois a Queen Supreme. E a 9, My Sister Nat. Na ponta, Gong to Vegas, tem cabeça e pescoço, Dog Tag, correndo em segundo, lá por fora, Pocket Square, terceira, Canela em quarto, girando a grande curva em quinto, cor Love, Zon Liu em sexto, Love em sétimo, por dentro, Aldaria, depois Rugi, progredindo aberto, War Like Gods, depois na sequência, vai a competidora mais Sister Nat, em penúltimo, Ocean Road, ao contornar, por hoje, vão se embolando na ponta, Dog Tag, Pocket Square, domina, vai avançando, Love, Love avança por fora, domina, Love avança, War Like Gods, contorna, por hoje, chegada, entra na pedra, não virou, dominando, War Like Gods, livra a cabeça para Love em segundo, mais Sister Nat, terceiro, Love's Lone, o corre em quarto, Pocket Square em quinto, Rugi em sexto, Aldaria em sétimo, e na ponta, Warlike, corta em cabeça, avança mais, Sister Nat, avança pelo centro, Ones Love You, Ones Love You, vai dominando cabeça, levantando pescoço, cruzam o disco final, a japonesa levou Love's Only You, mas Sister Nat, Warlike God, Love, Aldaria, Ocean Road, Rugi, Pocket Square, a Canela, vamos aguardar. É slow motion, não, não tem o slow motion, é o Renzico, Renzico, tá aí o jockey, o Yuga Kawada, o jockey da Love Only You. Aí no Reino Circo, para a premiação da Breeders' Cup Filly Emerald Turf. Vitória da Love Only You, Dan Potter. Aí, portanto, representante da patrocinadora, vai entregar o troféu ao proprietário da DNN Brain Club Co. Ltd. Proprietário The Love is Only You. Estaria o jockey Yuga Kawada. Treinamento para Yoshito Iahashi. Uma fêmea de 405 anos, filha dele. Tinha que ser filha do Deep Impact. Deep Impact fez história no Japão, continua fazendo. Deep Impact, né? Love is Only Me, por Storm Cat. Que sangue, Deep Impact, né? Love is Only Me, por Storm Cat. Criação da incrível Northern Farm. Tinha que ser também a Northern Farm. Incrível o centro criatório, a Northern Farm. Propriedade da DNM Brand Club Ltd. Tratamento para Yoshito e a Haji, o jockey Yuga Kawada, um tempo de 2 minutos 13:87 para 2.200 na grama de Delmar Racetrack. Love is Only You chega à sua sétima vitória em 15 saídas às pistas. Um abraço e até a próxima.